O quê? Já tá trabalhando? Amor, não tô acreditando, tô. Que legal! Adorei! Meu amor, a casa tá virando um lar. Que delícia chegar aqui e ver você usufruindo desse estúdio! Bom demais, ai, muito contente. Menina, sentei aqui para começar a trabalhar. Que sensação, Que Sarifa. gostoso, né? Ai, muito, muito É muito, ficou bom. aconchegante, né, Ficou. Lelinha? Ficou. E você sabe, na hora que você começa a usar a casa, ela começa assim, a criar aquela alma, né? Sim, Ai, uma sim. Já delícia. tá com a sua cara, já Já. colocou as. Ai, aquela caixa é linda, Ai, você adorei ali. viu? Nós colocamos também Alexa. a Alex, ela já começou a trabalhar, a funcionar. O nosso, Ótimo. o quadro ficou Ai, deu maravilhoso. personalidade, né, Deu, Lelinha? deu, A eu gente amei. trouxe a sua história pro seu estúdio. É, não tinha As jeito. pernas que não deu para usar, né? As pernas estão pro ar. O Willi tá Ó, chegando, né? então ele tá Tá chegando chegando. já? Eu marquei com ele pra gente já alinhar. Queria trocar uma ideia sobre os arremates finais, Que delícia. artísticos. Vem cá, deixa eu te mostrar uma coisa então, enquanto a Vamos. gente espera ele. Tá. Aqui, Sarita. Estão Chegou aqui. o artista! Tudo Tudo bem, meninas? bom? Como Quanto vai? Sarita, que tempo! saudade, Eu Lelinha. Como vai? também, Willi! Tudo bem? Saudade desse Gente, ontem queridíssimo! me ligaram, me fizeram um convite para vir encontrar com duas queridas. E aí? Que vai rolar aqui? Não podia faltar você aqui, Ah, Willi, que nessa bom. honra! Já não está faltando, porque ó quem veio. Ficou Eu fiz lindo aqui, questão de gente. trazer seu quadro. Muito Porque obrigado. Ficou lá ele muito foi bom aqui. pensado para aquele pé direito duplo, né? Ele tinha duas partes, só que eu falei, Lelinha, o seu estúdio tem que ter o seu quadro. Que ela ama esse quadro, tava em destaque na casa antiga. Falei, nós vamos colocar em destaque aqui também, porque faz parte da história Tá, dela. vai. Willy, mas você retratou a Lelinha como ela é. Nesse quadro, não, gente, de Verdade. verdade, olha só o olhar. Olha o É olhar. É impressionante. O impressionante. brilho da Lelinha tá ali, né? Não, Ela é uma estrela aqui nessa terra. você retratou esse brilho que ela passa, sabe, essa coisa artística, né? Essa personalidade dela de carisma, de apresentar, de tá ali Ai, no quadro. delícia! Isso. Ó, fico feliz. Parabéns. Adorei as palavras, né, que me cabem de coração. É, mas o Willy realmente ele conseguiu uma coisa que é difícil demais, É né? difícil. Ainda mais com esse estilo de HQ, que ele representa mais como forma de grafismo e traço, risco, né? Que é o HQ Sim. americano. É. Quando Como é que chama é isso? o HQ americano, o grafismo, né? Do Ah, HQ americano, né? Uma tá. ilustração onde ela é representada mais em forma de traços, né? Então, quando eu terminei, eu fiquei tão emocionado que eu chorei de verdade. Eu falei, como Deus me deu o ar da graça de produzir algo assim, em forma de desenho, animado, de desenho, ilustrativo, e que parece que é algo real, né? Que É um real que não é é real. um dom de Deus, né, É um Willi? dom de É um Deus. dom Só de Deus Deus. pode dar esse dom pra E gente. quando você termina, você fala, não fui eu que fiz. Nesse caso aconteceu. Em vários acontece, mas nesse especialmente. Esse me trouxe lágrimas, me trouxe um. No momento eu chorei de verdade. Que Né? lindo. Lindo, muito legal. Parabéns, Em Willi. agradecimento a Deus. É isso Né? Em agradecimento mesmo. a Deus. Que lindo. Acima E de tudo, tinha que acima de trazer tudo. esse quadro. Ele tinha que Tinha, estar aqui. Que bom. E Fico muito ele feliz. é ele maravilhoso. Agora, Ele, como a gente. parabéns. Eu tô É. Ah, ele é um lindo, querido. Deus te Nossa, artista. Gente, Deus te abençoe. abençoe muito. Vocês têm muito carinho por mim. Eu agradeço de verdade, hein, meninas? De Não, o verdade. trabalho Você é do dele bem. é. E assim, posso contar? Lá na Take, né, que foi um projeto anterior que ele fez, todo mundo da empresa ficou encantado. O trabalho É. dele, ele é uma dedicação. E ele fica horas. E você olha e fala, gente, o que que ele tá fazendo? E ele vai, tracinho por tracinho. O resultado final Maravilhosos. surpreende. É É uma sério. arte É nata. paciência.
paciência. É dom, de Deus. E mais, eu vou te falar uma coisa, Willy. A gente, a obra de arte, ela é importante, né? Pra trazer personalidade, pra trazer uma série de coisas. Mas eu acho também que essa energia boa que você tem, ela acaba vindo com a sua obra. E é muito gostoso, é verdade, a gente ter essa coisa boa dentro do espaço da gente, seja casa, seja escritório, seja corporativo, não importa. A positividade. A positividade. E você traz essa positividade. Obrigado. Você é uma pessoa do bem. É verdade, eu acho que é um conjunto, né? Eu falo que o sucesso é uma coisa complexa porque é um conjunto. E você tem esse conjunto. Obrigado. Traz um bem-estar, né? Muito bom. Eu sempre comento com as pessoas que, pra mim, isso é uma opinião minha, tá? Uhum. Pra ser artista plástico, a pessoa ela tem que vir do acadêmico, né? Ela dominar o acadêmico e ela trazer todas as técnicas pra vida dela, profissional, e ela dominar o abstracionismo, o figurativo, fazer de tudo. Aí ela pode ser chamada de artista plástico, né? Eu demorei pra chegar nesse resultado, né? Mas graças a Deus, só tenho a agradecer a Deus. Cheguei num ponto que, pra mim, eu tô muito feliz, tô muito realizado. Ai, coisa boa. Bom, gente, qual que é a ideia aqui? Porque a Sarita, a gente tava assim, né? Nós trouxemos e tal. Agora a Sarita falou assim, ó. Agora a gente vai finalizar, é a cereja do toque final. O toque final. Falei, poxa, mas tem mais o Willy aqui. E me escolheram pra esse local que você fica full time aqui. Exatamente, oh, Willy. Meu Deus, obrigado. Você vai estar comigo todo dia, toda hora, nas gravações. Aqui a gente vai gravar. Aqui a mesa, eu tenho a minha mesa de trabalho, que a gente vai gravar uns podcasts. Aqui é onde é o lounge de entrevistas. A gente também tá com uma ideia de trazer uns podcasts no formato novo, que é uma coisa bem legal. Até que depois quero falar disso com você. Uhum. Você também será um dos nossos convidados. Obrigado. Com certeza. E quer dizer, a tua arte contempla o tempo todo aí o meu trabalho, que é uma coisa tão importante pra mim. Que bom. E fico feliz de ver que eu tô junto com a Cadeirode aqui, né? Tô com a Maibi também, né? A Maibi. Mas tem o tapete da Maibi aqui também, da Castelo Móveis. Que tá lindo, maravilhoso, gente. Tá lindo, né? Decoração. Aquele painel também da Florença. A Del Fávero, que vende lá na Florença Color Mix, o painel é dela. O paisagismo da Pro Verde. Aqui só tem gente boa. Inclusive nós. O que que eu tô fazendo aqui? Vamos lá. Gente, olha, ela me ligou. A Lelinha uma vez falou que quando ela recebe uma mensagem muito boa, ela fica super feliz e começa a rir sozinha, né? Uhum. Ontem que a Lelinha me ligou pra falar, pra me visitar aqui, pra encontrar com a Sarita, eu falei, o que será que elas estão preparando pra mim? Eu fiquei muito feliz. Falei com a minha esposa, falei que todo mundo tava em volta de mim. Falei, gente, a Lelinha e a Sarita separou alguma coisa que eu não sei o que que é. Mas fiquei super feliz. Eu não sabia onde me escondia, o que eu fazia. Fiquei muito feliz. Ah, ele é demais. É muito feliz. Que bom, né? O coração da gente fica assim, né? Porque isso é reflexo da história da gente. É, né? Isso, daquilo que da tudo história, a gente tem. É verdade. Do que ele plantou nas nossas vidas, exatamente, né? Do que você plantou, você falou tudo. É. Você a gente construiu isso. Uma história, né, Willy? Graças quantos a projetos, Deus. Quantos trabalhos, projetos. Quantos clientes que a gente conseguiu realizar. Durante todo é esse tão tempo, bom, né? Né? Eu comentava com a Sarita esses dias atrás que já eu conheci ela desde 2012. Nossa, tem tempo, hein? 11 anos já, Sarita. Eu comecei com artes plásticas. É engraçado que eu comecei em fevereiro de 2011. Só que era pra eu ter começado há 6 anos antes. Quando eu conheci uma outra profissional. Só que eu não acreditava que eu podia viver de arte. E eu fiquei empurrando com a barriga. Uhum. Eu trabalhava com comunicação visual. Ah. E eu atendia esporadicamente alguns profissionais. Aí um dia, um profissional chegou pra mim e falou assim, Willy, você tem capacidade, você pode, você vai ser artista plástico. Eu falei, aonde que você tá jogando artista plástico? Você tá louco? Você vai ser artista plástico. E ele começou a investir em mim. E aí me apresentou pra Sarita, me apresentou pra outros profissionais. E andou automaticamente, assim, Deus me deu o ar da graça de começar a desenvolver realmente minha técnica, né? E aí começou a vir o resultado. Mas eu nunca acreditei que eu pudesse virar artista plástico. Todo grande artista diz isso. Todo grande. Eu era um cara que vivia em cima de andaime. Vivia furando parede e instalando painel, entendeu? Olha. Então eu nunca imaginei que eu ia ter essa vida um pouco mais pacata, mais tranquila, né? De sentar num ateliê, numa cadeira e ficar vivendo uma tranquilidade melhor,
profissional, né? E pra, eu corria muito risco de trabalho. Praticar o seu dom, né? E é praticar. Um dom. E é praticar um dom. É um dom que é um tem dom de que Deus. Ser e não pode ficar guardado. Agora vamos lá. O que você pensa? O que vocês viram? A ideia é por aqui? Posso falar primeiro? Eu não pensei nada ainda. Então vamos vir pra cá. Vamos olhar por aqui pra eu poder visualizar. Você tá olhando pra cá e é pra cá, então. Essa parede aqui. O que acontece? No projeto, a gente tinha vislumbrado uma obra para essa parede, né? Porque, como aqui é um estúdio, se ela quiser tirar, gravar com fundo branco, ela pode usar. Então, a ideia era uma tela. Sim. Né? Agora, olhando tudo pronto, não sei, de repente a gente pode manter a tela ou... Eu pensei em fazer alguma pintura vindo desde lá de cima, suave, e indo pro jardim. Uma coisa que vem na parede toda. Alguma frase criativa, alguma mensagem que te define, alguma referência assim que faz muito sentido. Eu gosto disso. Sabe, não sei, de repente... Eu gosto muito disso. Por outro lado, aqui eu tenho essa questão do estúdio, que é o lugar de trabalho, né? Então, eu preciso pensar um pouco nessa coisa que você disse, que é a ideia primeira. Uhum. A tela, eu ponho e tiro, porque a parede branca, às vezes, precisa. Sim. Precisa para fotografar, para fazer, enfim, né? Ela é um objeto ideal para você, para o seu uso no seu dia a dia, né? Ela é uma carta coringa para você. É uma carta coringa. Então, às vezes, precisa fazer uma foto, né? Por exemplo, às vezes a gente vai fazer uma foto assim, os meninos vêm e fotografam. E aí, na hora de recortar, é mais fácil. Não é uma parede verde de croma, mas é uma situação. Porque nas demais paredes, a gente tem jardim, a gente tem marcenaria. Madeira, pedra. E pedra. Agora, eu também, a Sarita é sempre assim, ela fica me tentando. Eu tô com a coisa pronta na cabeça e lá vem ela me tentar. A gente mostra pra ela antes, né, Willy? Como a gente mostra pros clientes, ó, vamos fazer uma fotografia, depois a gente faz um projeto, e aí a gente continua. Tá. E aí? Eu vou tentar flexibilizar pras duas, então. Pegar a sua ideia com a sua necessidade, tá? Vamos tentar trazer fluidez... com registros na parede, descendo a escada. A gente pode fazer elementos que sejam objetos também, para dar um volume, para que esse volume ele comece a conectar com o volume de baixo. Aí a gente desce e cria um objeto principal, essa parede centralizada entre os dois ares, condicionados, e aí você consegue tirar, eu faço uma obra, por exemplo, que encosta no chão, que tem uma altura suficiente para não encostar no ar. E você faz essa alocação do objeto. Quem tirar a foto dessa parede branca quando precisar de fazer esses detalhes visuais, vai ter uma parede branca. Ao mesmo tempo que você alocou o objeto, a conversa continua com a escada e tudo complementa novamente. Pode ser você. Nossa! E eu tive uma outra ideia aqui com ele falando, de fazer a história da Lelinha Gentil. Nossa! Igual fez a Take. Aquele projeto que você citou, pode ser? Pensei nisso. Quando ela começou, aí depois o primeiro projeto, quando entrou na TV. Gente, mas como vocês vão fazer isso, gente? Só vou perguntar a primeira coisa aqui, na brincadeira, que eu gostei muito da ideia dela. Como foi seu primeiro microfone da Xuxa? Conta pra nós. Que era ali? Seu primeiro microfone da Xuxa. Tinha aquelas bolinhas assim, coladinhas? O que tinha coladinho no microfone? O que identificava a Lelinha? Tinha uma canopla lá, Lelinha. Tinha. Será que eu ainda tenho? Não sei se eu tenho ainda. Tinha. Quando eu comecei... Nossa, gente. Eu tinha um programa que chamava Look. Porque eu, na época, eu queria colocar nome nos programas, né? Uhum. Eu tinha o programa de colunismo social, que eu fazia colunismo social, eu tive o programa Look. Com o tempo, de moda, eu tinha vários programas, que eu tava na TV fechada,
E depois, quando eu fui para a Band, que foi uma grande virada na minha vida, né? Foi uma virada de chave. E quando eu cheguei na Band, que eu cheguei na Clube, né? Na TV Clube aqui em Ribeirão, que é a licenciada deles, eu me lembro que o sócio, né? Um dos donos, o diretor, o CEO lá da TV Clube, um queridíssimo Pisani, que é uma pessoa que eu sempre tive muita estima, que infelizmente não está mais presente em corpo, mas em alma, sim, sempre. Eu falei, pô, seu programa vai chamar Lelinha Gentil. É Lelinha Gentil, é a Lelinha que é a figura principal. É, essa história é muito legal, mas também não vou estender muito. Mas tem uma história agora. E ficou, né? Ficou. Você viu a minha curiosidade? Minha curiosidade foi essa, a primeira coisa que eu pensei. Olha quando só. Ela começou, como que a Lelinha usava os objetos dela, né? Como comunicadora. Então, imagina essa sequência, você pegar, contar a sua história pra gente, a gente começa a pegar objetos que representam e a gente começa a transformar em desenho, em quadrinho e vem brincando, põe palavras, põe ali pode elementos ser suave. De letria. Pode entendeu? Ser branco, preto, tom assim, bege, nada, mas algo artístico, leve e que conta essa história. É, gente, mas tem jeito de contar essa história? Tem jeito. Inclusive, nós podemos pegar esses objetos que são inserções externas, né, com objetos mesmo sobressalentes na parede, e fazer retratos. Mas tentar criar o retrato de uma forma um pouquinho fora do convencional, que são as molduras, né, os vidrinhos que todo mundo conhece. A gente cria objetos orgânicos trabalhando em cima disso e inserindo na parede. Imagina? Coisas gostei. Mais... Gostei. Já tô imaginando pronto já. É? Nossa, gente, vocês são muito artistas mesmo, porque eu não consigo imaginar, gente. Verdade. Foda de vocês. E aí aqui nessa outra parede de baixo nós vamos ter um quadro. E aqui embaixo a gente desce os elementos, dá uma diluída nessa situação, e aí você consegue ter uma quantidade, um volume de parede suficiente para você conseguir trabalhar quando você ter essa necessidade de usar uma parede branca. Tá? Eu vou diluindo os objetos aqui, e o quadro principal fica sendo esse objeto onde você pode transpor. Tira, põe, tira, põe. Excelente. Okay? Gostou? Traz flexibilidade para o seu ambiente. Já estou imaginando pronto, de verdade. Eu confio muito em você, Will. Obrigado, eu agradeço. Eu também, vou fechar o olho e bora lá. Posso ir além? Por favor. Por mais que tenha aquela luz LED ali embaixo, que eu gosto demais, o que vocês acham da gente, essa obra que fica alocada ali, trabalhar com LED nessa obra? Inserido na própria obra, para dar um... Para ela se destacar diante do que está acontecendo ao redor dela. Então, Sarita, o que você acha de a gente trazer essa diluição da obra e centralizado nos ar-condicionados, a gente colocar uma obra vertical encostada no chão, mais ou menos com uns 2,10 de altura, 2,5 de altura ali? Willy, ali eu queria trabalhar uma... Eu tinha imaginado, né? A gente vim com aquela história na escada e aqui eu tinha imaginado algo horizontal, que eu não queria também dar destaque para o ar. Queria horizontalizar ali e eu tinha imaginado uma obra vertical para aquele cantinho ali da bacana. Dela. Ah, é ali, legal. De repente realmente. A gente pode até trabalhar aquelas obras suas de Ribeirão Preto, do Pedro II. Que legal, mais uma coisa acontecendo aí, hein? As cores entram aqui, que tem aquela coisa do terracota, com o céu azul. Que bacana, Lelinha. Vamos mostrar pra ela? E você tem aí alguma coisa? Ah, Lelinha, eu tenho. Posso mostrar meu tablet pra vocês? Ah, lógico. Opa! Olha, veio pronto. Ótimo, a gente já vê. Sarita, a verticalização, eu trouxe algumas obras, tá? Eu trouxe verticais, horizontais. Deixa eu pegar uma aqui que seja mais vertical. Se for Ribeirão... É, eu tinha imaginado aquela série do Pedro II, tá, sabe? Que série, Ribeirão? Essa série Ribeirão é Ribeirão Preto sob o olhar do artista, tá? Essa é uma série minha, é uma série minha de 2014. Olha isso! Olha, gostou dessa? Essa é que eu tinha imaginado. Bacana. Ribeirão Preto. Nossa, maravilhoso! A terra que te acolheu. É. Você nasceu aqui? Não, eu sou nascida. Ah, então. Eu sou mega da terra, eu sou nascida então, e criada mais em Ribeirão. Mais sentido ainda. Amo esse lugar. Então tem que homenagear esse cantinho aqui, né? Amo. Gente. De oportunidades, não é? É. Olha que interessante, né? Olha a composição. Eu amei esse trabalho. Parabéns, Willy. Obrigado. Maravilhoso. Quanto que você falou que ele tem de altura? Essa é a obra original, ela tem 2,10 de altura por 1,30 de largura. Nossa, lindo, hein? É um painel enorme. Painel grande, maravilhoso. Inclusive tem uma história nesse painel que depois eu vou contar pra vocês off, tá bom? Ali eu acho que tem que ser menor.
Mas assim, tá muito legal. Ah, mas tá bonito. Mas eu pego essa linguagem e faço um menor, é isso? Ah, mas esse tá lindo. Mas não vai caber ali. Não vai caber ali, galerinha. Não cabe? 2,10 cada, 1,30 não. Não, nem... Eu não colocaria algo, tá explodindo. Eu faço personalizado. E se fizer ali, ó. Ai, a gente ali do lado daquela poltrona também azul. Dá. Pode colocar naquela parte do material. Eu acho que eu até gosto, mas eu vou falar uma bobeira aqui, não, gente. Não, por favor. Mas tem que porque falar. Assim, digamos, na hora que a gente tá aqui com o telão, às vezes tem uma obra grande, talvez eu prefira só ele pra não ter outra imagem. Tá, então você prefere na lateral. Ai, ia ficar lindo. No painel madeirado. Vamos fazer o seguinte, traz a obra aqui e a gente vê. Tá ótimo. Pode ser? Pode ser? Acho. Agora me mostra, se tem alguma série abstrata pra mostrar pra ela? Porque eu tinha imaginado ali no horizontal e em tons suaves. Olha... Eu vou sugerir pra vocês agora a nova série. Essa série não é nova, ó, essa é a série Fluidez, tá? Essa série não é nova, só que agora, pra mim, hoje eu tenho vendido mais essa linguagem hoje da Fluidez do que até a própria Via Láctea que eu faço, tá? Gostei muito. Então, ela é bem colorida, mas ali você quer ela colorida ou mais sólida? Eu queria esses tons aqui, ó, Willy. Eu queria usar esses tons, ó. Ah, legal. Terrosos. Talvez entrar com um branco e um verde folha. Pode escolher um pouquinho de azul quanto o tapete? Prefiro não. Nem um pouco de verde por conta do... O verde eu gosto. O verde, então... O verde. Uhum. Vim nesse tom aqui de... Isso aqui, ó. O azul turquesa encaixa pra você aí um pouco? Pra ficar com verde? Eu queria mais sóbrio. É. Porque a gente já tem a cor do quadro dela e vai usar a cor no de Ribeirão Preto. Ok. Ali eu queria uma coisa mais... Pra quando ela tirar, e pra usar a parede branca, não ficar aquela coisa assim, ai, tá, sabe, ficar... Ai, bem, eu depois que fizer esse quadro, pensando bem, nem vou usar mais essa parede branca. Vai, então, por favor, se você fala que não vai usar. Ela vai, mas até mesmo porque eu quero que você traga aquela ideia da luz. Eu quero ver lançamento do quadro. Ó. Que ele falou o quadro iluminado, que vai virar uma luminária. Eu quero conhecer. Você quer essa geometria, algo geométrico... É um retangular completo mesmo aqui, que aí eu consigo trazer como se fosse um objeto em forma de luminária, tá? Nossa! Joga um LED embutido por dentro, tá? Uhum. Pra trabalhar ele no quadrado, eu consigo fazer algo bem diferente com vidro. Uhum. Se você falar, não, vamos fazer algo mais orgânico. Uhum. Aí eu trago o MDF recortado e trago o LED por trás. Só que aí a gente tem a iluminação... que espalha na parede, são dois tipos diferentes. Ou você algo como forma de luminária e vidro, ou algo como destacando essa forma orgânica do MDF com a iluminação traseira. Tá. O que você prefere? O front ou traseiro? O LED frente ou trás? Trás. Indireto, Indireto. Porque a gente já tem o perfil no chão. Então tá. Nossa, eu não tô entendendo nada que vocês estão falando, mas eu tenho certeza que vai ficar... maravilhoso. Vamos fazer o projeto e trazer o quadro de Ribeirão Preto pra ela ver. Tá ótimo. Combinado? E pra quando esse prazo? Vocês querem que eu traga esse projeto pra quando? Pra ontem? Quantos dias eu tenho? Pra ontem. Ele já até falou, ele sabe. Ele já sabe pra ontem. Pra ontem. Então ontem você tá aqui? Pra hoje, vai. Amanhã, depois de amanhã eu falo que era pra ontem. Ok, combinado, tá. Meu amanhã querido. Amanhã já estamos começando a montar esse projeto. Tem certeza que você vai priorizar, Leninha? Claro. Você priorizei? É isso aí. Gente, eu até comentei contigo quando eu cheguei, né? Como eu gostei de ver o Guilherme virando um videomaker. Como é que é? TV, o homem virou uma estrela de TV também. Não, e ele amou, né? É a cara dele. Mas já da obra realmente. Eu quero fazer alguma coisa aqui pra agradar ele, tá? Combinado. Eu gosto muito dele. Você vê que ele tem hora que ele não participa, mas ele na hora de chegar e falar, nossa, ficou maravilhoso, ele participa muito. Virou um showman. Tem o escritório dele. Ah, tem o escritório dele. E aí, Lelinha? Tem o escritório dele. O que a gente vai fazer?